os evangelhos, os escritos que relatam a vida, obra e mensagem de Jesus. A pedra fundamental da religião com mais adeptos ao redor do mundo. Um legado recolhido e difundido por 4 dos 12 apóstolos. Ele padeceu, foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. O que os evangelhos narram não coincide sempre. Se existiram outros evangelhos, que mistérios os manteve ocultos? Quem os escreveu e por que não formaram parte da Bíblia? A maioria dos textos gnósticos foram queimados ou enterrados. A religião foi imposta de cima para baixo, sobre todos. Por que esses evangelhos permaneceram ocultos? Uma palavra típica dos manuscritos do Mar Morto é hebraica hazis, que significa segredo. Eles poderiam prejudicar ou mudar a história da religião se fossem revelados? Eles foram encontrados no século XX. E se as coisas não são como você as está vendo, abra os olhos. Lá estava. Textos como os de Judas, Tomé, Felipe e Maria Madalena estão entre os evangelhos proibidos encontrados nos últimos tempos. Que mistério continha o evangelho de Maria Madalena, oculto durante quase toda a existência do cristianismo? A única que Jesus reconhecia como seu par, sua igual, como mestre espiritual, era uma mulher chamada Maria Madalena. Que princípios básicos do cristianismo o evangelho de Tomé questiona fortemente? As mulheres não podem entrar, nem receber, nem entender o reino de Deus até que se tornem homens. Que segredo revela o evangelho escrito por Judas Iscariotes? Aqui eles retratam Judas como um grande traidor. Jesus pediu a Judas que o entregasse. A história de um segredo de quase 2 milênios. Seria o maior escândalo de censura de toda a história? Como e quanto as crenças judaico-cristãs teriam se modificado se esses textos tivessem formado parte da Bíblia? Os evangelhos proibidos. A Bíblia contém 1.189 capítulos, 31.102 versículos, 773.693 palavras e 3.566.480 letras. Não admite nenhuma a mais e nenhuma a menos. Evangelho significa boa notícia, um anúncio que tem um conteúdo positivo. Isso significa evangelho. A palavra cânone em grego significa regra, ou seja, é um texto que reconhecemos como regrado. E a igreja identifica nele uma determinada realidade. É uma regra, é uma legislação, é um reconhecimento da validade desses textos. Os 4 evangelhos canônicos são Mateus, Marcos, Lucas e João. A pergunta é, até onde esses materiais têm realmente uma base histórica? Eles realmente têm como origem o Jesus histórico? Quais foram os textos excluídos do livro sagrado? Bom, é o seguinte, nós temos o evangelho de Felipe, temos o evangelho de Judas, temos materiais referentes a Maria Madalena. De que época datam esses textos que foram denominados de evangelhos apócrifos? Os evangelhos apócrifos têm em comum o fato de datarem de uma época tardia, ou seja, entre o século II e o século V depois de Cristo, quando nenhum dos apóstolos estava vivo, e tampouco seus primeiros discípulos. A maioria dos evangelhos apócrifos tem procedência gnóstica e refletem uma postura totalmente antijudaica, já que o judaísmo postula um Deus criador de um modo material e o gnosticismo postula um mundo material malvado e um Deus que está interessado somente no mundo espiritual. Algo que é comum a todos os apócrifos é um Jesus que é como um holograma. É uma projeção aparente, mas nunca é realmente humano. O gnosticismo cristão lembra, de alguma maneira, o descobrimento dos manuscritos. E, nesse caso, reflete o que chamamos de uma literatura que se originou no gnosticismo cristão, que, nesses anos, já era considerado
pelos poderosos a corrente central do cristianismo uma heresia. E por isso, nesse caso, os livros que haviam desfrutado de prestígio nesses círculos foram escondidos e não destruídos. E com isso, podemos recuperar não somente uma literatura perdida, como uma literatura que tinha, em alguns casos, também raízes judaicas. Por isso que os evangelhos apócrifos, em primeiro lugar, não são evangelhos, porque não se identificam com os evangelhos do século I quanto a dar uma boa notícia de que o Messias havia chegado, morrido e ressuscitado. E sim, de modo geral, são de um caráter docetista, uma palavra que deriva do grego docere, que significa aparência. Para os gnósticos cristãos dos evangelhos apócrifos, Jesus aparecia como humano, mas não era verdadeiramente humano, porque, sendo um espírito muito elevado, não podia realmente ter se rebaixado e se convertido em matéria. Uma vez que o cristianismo se tornou a religião oficial do Império e que os bispos cristãos declararam herético certos textos e penalizaram sua posse, iniciou-se o processo de perseguição muito intenso contra todos os evangelistas gnósticos, contra todos os gnósticos valentinianos, e a posse de textos evangélicos foi considerada um delito grave. Os evangelhos teriam sido silenciados por uma luta de poder no seio do cristianismo? Em 1947, pastores beduínos encontraram cerca de 800 fragmentos de manuscritos do Mar Morto, que datam de cerca de 2000 anos, em cavernas no deserto da Judéia. Que segredos misteriosos revelam os textos encontrados? Os textos do Mar Morto são manuscritos judaicos antigos, achados entre 1946, 47 e 1956. E são documentos, em sua maioria, escritos em couro de animais e uma minoria, 20%, em papiro. A maioria escritos em hebraico e também uma minoria em aramaico e em grego. Nos primeiros séculos do cristianismo, desenvolveu-se um silencioso combate. Os gnósticos, que desejavam uma relação direta com Deus e que tinham seus próprios evangelhos, enfrentaram-se com uma crescente hierarquia de cristãos ortodoxos, que só aceitavam quatro evangelhos. Os gnósticos foram vencidos, mas a descoberta de seus evangelhos poderia lhes devolver a palavra. Uma das versões mais revolucionárias parece ter sido a de Tomás. Há um escrito que alguns chamaram de Quinto Evangelho, que é o Evangelho de Tomé. Na verdade, nós o conhecemos pela tradução em cópita, que foi achada na região do Egito, onde, por certo, muitos dos gnósticos cristãos foram viver. Há uma biblioteca descoberta perto das cataratas do Nilo, que se chama Naqir Hammadi, e onde foi descoberta uma quantidade maravilhosa de textos antigos, muitos deles, precisamente, de origem gnóstica. Depois disse a Tomé: põe aqui o teu dedo e vê as minhas mãos, e chega a tua mão e põe-na no meu lado. E não sejas incrédulo, mas crente. Disse-lhe Jesus: porque me viste, Tomé, creste. Bem-aventurados os que não viram e creram. Tomé duvidou da ressurreição, tanto nos textos apócrifos como nos textos canônicos. É muito peculiar, porque o Evangelho de Tomé não fala de quem era Jesus, nem que nasceu de uma virgem, não menciona Maria, nem seu pai, nem seus irmãos, nem a vida de Jesus, nem como morreu. Só fala dos dizeres de Jesus. É uma coleção de 117 dizeres de Jesus. Grande parte dos dizeres de Jesus não aparecem em nenhuma outra parte do Novo Testamento. E fala de um Jesus muito místico, muito espiritual, e que o reino dos céus está dentro de cada pessoa. E que, se você desenvolver o reino dos céus através do amor, do altruísmo, não julgar, perdoar, etc., o reino dos céus cresce dentro de você. O reino está dentro de vós, e também está em vosso exterior. Quando conseguirdes conhecer a vós mesmos, então sereis conhecidos e compreendereis que sois filhos do Pai vivo.
Há quem diga que se os textos tivessem ficado dentro da Bíblia, seriam contra-argumento do cristianismo institucionalizado. Por exemplo, um texto de Lucas, em que Jesus diz: "O reino dos céus está." Em grego escreveram mesos, vocês. Mesos pode ser traduzido como dentro ou entre. E Tomé vai dizer que Jesus disse dentro de vocês. O reino dos céus está dentro de cada um. Qual seria a mudança fundamental que poderia provocar a tradução segundo o texto de Tomé? Não haveria igreja. A igreja em si significa grupo, significa pessoas convocadas, congregadas. Por que pode ser igualmente traduzido como Tomás traduz? O reino dos céus está dentro de cada um. Para o gnosticismo, a experiência religiosa é uma experiência imediata que não requer mediação do sacerdote ou do bispo. Nós temos mediações para aprender. Temos mediações para nos relacionar com os demais, temos mediações na linguagem, temos mediações no modo de nos comportar com os outros. E prescindir de mediações é uma pretensão que realmente não corresponde à prática e à experiência humana natural. Nesse sentido, uma mediação social e uma mediação institucional são imprescindíveis, não só no âmbito da fé, como praticamente em qualquer âmbito da vida cultural. Isso representava um desafio e também uma ameaça política muito séria para os bispos cristãos, pois o seu papel como mediadores entre o homem e o céu, ou entre o homem e Deus, era colocado sob suspeita. A salvação através do conhecimento interior é um dos princípios gnósticos. Jesus disse: "Aquele que busca, continue buscando até encontrar. Quando encontrar, ele se perturbará. Ao se perturbar, ficará maravilhado e reinará sobre o todo." Além disso, o Evangelho de Tomé prega outro modo de se relacionar com Deus e com a morte. O que o Evangelho de Tomás nos convida a entender é que nós não somos nossos pensamentos, não somos nossas emoções. Segundo os gnósticos, na medida que aprendemos a tomar distância e a deixar de pensar e de crer que somos nossos pensamentos e nossas emoções, podemos concentrar nossa atenção em quem observa esses pensamentos e emoções. E, paulatinamente, vamos nos identificando com o observador, e não com esse ruído mental e essas emoções. E é aí que reside o segredo da imortalidade para eles. Jesus disse: "Eu mesmo vou guiá-la para torná-la macho, para que ela também possa tornar-se um espírito vivo semelhante a vós machos. Porque toda mulher que se tornar macho entrará no reino do céu." Tomé queria um mundo não só sem instituições, como também sem mulheres, segundo afirmam alguns especialistas. O Evangelho de Tomé não tem uma mensagem central, porque parece somente um mosaico de dizeres atribuídos a Jesus. No entanto, temos um caso muito curioso. Ele diz que Maria Madalena terá de se converter em homem, porque as mulheres não podem entrar, nem receber, nem entender o reino de Deus até que se tornem homens. O Evangelho de Tomé não foi o único que permaneceu oculto durante séculos. O manuscrito do apóstolo Felipe também foi recuperado. Nos escritos de Felipe, este contradiz Tomé em relação ao lugar que ocupa a igreja e a mulher. Esses textos poderiam revelar um mistério cuja força mudaria para sempre os conceitos cristãos sobre a sexualidade? Que Jesus tenha se enamorado de uma mulher em sua juventude é muito provável. Muitas mulheres que o seguiam se enamoravam dele, isso é evidente e seguríssimo, não? Outra passagem do Evangelho de Felipe é ainda mais descritiva do papel das mulheres. Havia três que sempre caminhavam com o Senhor: sua mãe, Maria, sua irmã e Madalena, que era chamada sua companheira. Sua irmã, sua mãe e sua companheira, todas chamavam-se Maria. O Evangelho de Felipe também diz que Pedro, em algum momento, insistiu para que deixassem as mulheres de lado, que não poderiam ser discípulas nem apóstolas de Jesus. E Jesus responde de maneira maravilhosa. Ele diz: "Deixem que elas nos sigam, porque a que se tornar minha discípula
terá um espírito vivo como o de vocês, varões. E Pedro insistiu, não, sobretudo Maria, que ela, Maria, nos abandone. A Maria de Magdala. E Jesus lhe disse, toda mulher que se humanize a si mesma entrará no reino dos céus. Esse texto também está no Evangelho de Felipe e também o tiraram. Nesses textos são mencionados elementos das mulheres, personagens femininas. Falam do espírito como algo feminino, o que não agradou as pessoas que decidiam que textos que entravam ou não entravam. Então, os excluíram completamente, porque a postura sempre foi de um ponto de vista masculino. Os evangelhos proibidos de Tomé e Felipe não são os únicos que relatam uma versão distinta da encontrada na Bíblia oficial. Que versão surpreendente se encontra nas páginas dos textos de Judas Iscariotes que poderia mudar para sempre a imagem que o cristianismo teceu sobre ele? Nicéia, ano de 1978. Um grupo de camponeses realizam suas tarefas habituais quando encontram numa caverna alguns papiros que poderiam mudar para sempre o conceito de um dos homens mais repudiados da história. Mas você excederá a todos eles, pois você sacrificará o homem que me reveste. Abril de 2006. Foi apresentado o resultado de um trabalho de anos, a reconstrução e tradução de um livro que se acreditava perdido para sempre. Um livro extraviado por mais de 1.700 anos. Um texto que modificaria o lugar que a história reservou para o homem mais odiado pelo cristianismo, o Evangelho de Judas. O Evangelho Gnóstico de Judas nos oferece uma versão diametralmente oposta à do Judas retratado dos evangelhos canônicos. O Evangelho de Judas também é gnóstico. Ele data do século IV e nele Judas aparece não como o grande traidor da história, mas como aquele a quem foi revelado o que Jesus ia fazer. Quer dizer, ele ia morrer, e inclusive o Evangelho de Judas trata de expor como Jesus pede a Judas que o entregue. Então, mais que uma traição, é um favor para que se cumpra o plano da salvação. Quem foi o apóstolo Judas Iscariotes? Segundo os evangelhos canônicos, foi o traidor que revelou o lugar onde poderiam capturar seu mestre, tal como havia anunciado o próprio Jesus durante a última ceia. E comendo com eles, disse, em verdade vos digo que um de vós me há de trair. Judas Iscariotes tinha combinado com as autoridades que o entregaria. Jesus havia celebrado a última ceia, havia ceado com seus discípulos, uma celebração em contexto pascal. Havia ido a um horto e lá foi aprisionado. Essa é a versão oficial dos fatos, segundo os livros que compõem a Bíblia. Mas o que diz o Evangelho de Judas? Que interpretação oferecem os especialistas sobre esses textos que permaneceram ocultos por 2000 anos? No caso do Evangelho de Judas, este ajudou Jesus a cumprir seu objetivo, que é, no caso do gnosticismo, livrar-se da sua corporalidade. Judas, que é o grande traidor, que vende Jesus por 30 moedas, no caso desse evangelho, aparece realmente como um herói. O Jesus retratado no Evangelho Gnóstico de Judas é um Jesus burlão. Um Jesus sarcástico que zomba da ignorância de seus discípulos e que abertamente prefere Judas e faz de Judas seu apóstolo predileto. Porque diz que Judas é o único que entende que Jesus não é uma pessoa, não é somente um corpo. Jesus não é uma encarnação de Deus na Terra e tampouco é um ser humano. É um estado de consciência que qualquer pessoa pode alcançar. Qual foi então o papel de Judas segundo esses textos? O texto de Judas é o texto de uma comunidade que quer retomar esse personagem, quer reivindicar esse personagem de alguma maneira.
e o coloca dentro de todo um plano que Deus tinha para a morte de Jesus. Nem mais nem menos. Ele abre a porta para que Jesus consiga se desfazer de seu corpo. Algo desagradável e que não está incluído na doutrina gnóstica. E que coloca Judas em primeiro lugar. Enquanto que na doutrina cristã genérica ou geral, Judas é menosprezado, é um ser cobiçoso, um ser vil, que é imediatamente enviado para o inferno. Judas não dá nenhuma importância, nem tampouco Jesus, à crucificação, porque Cristo não se identifica nem com o seu corpo, nem com a sua mente, nem com suas emoções. Segundo esse evangelho, é o próprio Jesus que confere a Judas o lugar que ocupará na história. Afaste-se dos outros e eu lhe contarei os mistérios do reino. É possível você alcançá-lo, mas você sofrerá muito. Por que as passagens são tão contraditórias? Pode ser simplesmente a interpretação dos textos? A entrega de Jesus aos romanos foi um ato heróico ou foi um ato que ia de encontro à própria vontade de Judas? A relação entre Judas e Jesus é uma relação de melhores amigos. De fato, Judas se nega a fazer o que Jesus lhe pede, ou seja, denunciá-lo, acusá-lo. São muitas as versões que existem em torno de Judas, mas o que dizem os textos censurados e escondidos do seu próprio evangelho? Mas você cederá a todos eles, pois você sacrificará o homem que me reveste. Mas além da revelação do papel heróico de Judas na história, esse evangelho também coloca em primeiro plano a luta entre os gnósticos e a igreja. No evangelho de Judas, a crucificação também é um símbolo. E, portanto, a cruz é um símbolo místico que representa, por um lado, o princípio ativo masculino, representado no eixo vertical da cruz, e o princípio feminino masculino, representado pelo corte transversal horizontal que forma a cruz. A crucificação representa a possibilidade de se libertar, de se afastar desses dois princípios que fazem parte da natureza de cada pessoa. Então, mais que uma traição, é um favor para que se cumpra o plano da salvação. O evangelho de Judas o descreve não como um traidor, mas sim como um herói fundamental para cumprir o plano de Deus. Algo semelhante ocorre nos textos de Maria Madalena, que, longe de apresentá-la como uma pecadora, mostra-a como a discípula eleita, que daria continuidade ao projeto de Jesus. Esse evangelho foi encontrado somente em 1896. Que segredo oculto revela o evangelho de Maria Madalena? A mulher mais misteriosa da Bíblia deixou escritos seus próprios segredos. Os evangelhos gnósticos apresentam diferenças fundamentais em relação aos chamados canônicos, como os de Tomé, Filipe e Judas. Mas esses não são os únicos. O recente achado dos manuscritos do Evangelho Proibido de Maria Madalena aprofunda ainda mais essas diferenças. A história de Maria Madalena está cheia de mistério e controvérsias. Sua história e seu papel ao lado de Jesus é motivo de debate. O achado dos evangelhos de Maria Madalena lança quanta luz sobre a construção feita em torno de sua figura? Maria Madalena, nos evangelhos canônicos, desaparece. A figura principal, isso afastando-nos dos gnósticos, a figura principal dos evangelhos que descobre que Jesus não está na tumba é Maria Madalena. Os outros duvidaram até o final. Nos textos gnósticos, quando Maria Madalena é a discípula preferida de Jesus, ela é a mulher muito próxima de Jesus, que a amava intensamente. Ela andou com ele junto com os discípulos desde que Jesus pregava na Galiléia. Ou seja, Maria estava acostumada com um trato cotidiano e direto com Jesus. Quais são as palavras do Evangelho de Maria Madalena que ordena segui-la ao invés dos discípulos?
Será que ele realmente conversou em particular com uma mulher e não abertamente conosco? Devemos mudar de opinião e ouvirmos a ela? Ele a preferiu a nós? O texto concreto de Maria Madalena é do século II, não chega ao século III. Jesus de Nazaré beija Maria Madalena na boca, indicando que ela é alguém diferente e que está acima dos demais apóstolos. Maria Madalena é uma de suas eleitas. A pessoa com quem Jesus, desde outro mundo, não sabemos, desde algum lado, decide se contactar, não são os outros 12 apóstolos, muitos dos quais escreveram a Bíblia, mas sim com uma mulher prostituta que se chama Maria Madalena, que é quem dá a boa nova. Não? Coisa curiosa, como era diferente Jesus, não, em relação a todo o resto da Bíblia. É para ela que Jesus aparece pela primeira vez. Por isso, ela recebeu o título ou nome de Apóstola dos Apóstolos. Por que Jesus escolheu se apresentar a Maria quando ressuscitou e não aos seus 12 discípulos? De que modo a Bíblia oficial relata esse encontro? Maria Madalena foi e anunciou aos discípulos que vira o Senhor e que ele lhe dissera isto. Quando Madalena disse que tinha visto Jesus, nessa hora Pedro zomba dela, diz: aquela mulher viu Jesus, mas que era apenas na sua imaginação. Então, inclusive, ele é repreendido por Levi por sua atitude, que diz: Pedro, você sempre com esse seu mau gênio. Não trate a Madalena assim, eu não creio que essa mulher minta. Nos 4 evangelhos que temos no texto bíblico, ela não é muito comentada, essa figura se perde. Mas temos outros documentos que ela é considerada e que falam do ministério que ela exercia. Existiriam mulheres que participaram das decisões que acabaram formando o que hoje conhecemos como a Bíblia canônica? Os escritores, a maioria eram homens. E as decisões de como fechar o cânone bíblico e de como ir fechando os evangelhos também foram tomadas por homens. Qual era o papel de Maria Madalena? Que relação a unia com Jesus? A resposta está em seu evangelho. O evangelho de Maria Madalena nos fala de uma liderança da mulher. Nós o conhecemos como um pouco gnóstico, porque diz: me foi revelada a sabedoria, fui conhecendo mais sobre ele. Então, no final das contas, o texto fala da vida de Jesus, aparentemente do ponto de vista de Maria Madalena, mas da forma como ela foi adquirindo conhecimento para chegar ao nível de Jesus. Por isso reconhecemos que é gnóstico. Esse evangelho relata um encontro único entre Jesus e Maria Madalena. É o momento em que o Salvador lhe revela um segredo que não conta aos outros apóstolos. Nos outros 4 evangelhos, a vida depois da morte é descrita como um paraíso de felicidade. Mas é diferente no evangelho de Maria Madalena. No evangelho de Maria Madalena, o que parece querer nos dizer é que no processo da morte, o que existe é uma decomposição. O que existe é uma dispersão das nossas emoções, de nossos pensamentos, uma ruptura de identidade. Esses são os demônios que Maria Madalena enfrenta. Mas, por outro lado, o que perdura é a atenção, a consciência, que é o contrário do pensamento. O pensamento passa o tempo se lançando para o futuro ou olhando o passado, mas raras vezes o pensamento está no presente, no agora. A consciência é a atenção, é a observação do que está ocorrendo agora. É por isso que os gnósticos pensam que podem sobreviver ao processo da morte. É depois da morte e ressurreição de Jesus que o evangelho de Maria Madalena revela sua liderança em relação aos apóstolos. Maria Madalena se levantou, cumprimentou a todos e disse a seus irmãos: não vos lamentais nem sofrais. Antes, louvemos sua grandeza, pois ele nos preparou e nos fez homens. No evangelho que leva o seu nome, ela aparece como uma figura central. Geralmente se referem a ela, ou ela mesma se refere a si mesma, como a alma. E isso permite entender que, na concepção gnóstica, a divindade não só é masculina, mas a divindade também tem uma dimensão feminina. Antigamente, as pessoas se persignavam em nome do Pai Criador, do Filho Redentor e da Mãe da Sabedoria. Havia uma mulher na Trindade,
Como o Espírito, em hebraico e em grego, é feminino, o Espírito Santo era uma figura feminina. As primeiras igrejas cristãs se encontravam nas próprias casas dos seguidores. Lá, as mulheres tinham um papel predominante dentro da comunidade e na pregação do Evangelho. Não havia sacerdócio no século I. Não havia homens nem mulheres sacerdotes. Mas quem partiu o pão era a mulher. A dona da casa onde se reuniam era a mulher. Não era um assunto de homens. Foi no concílio de Niceia que expulsaram os gnósticos e excomungaram todos os textos que diziam que a mulher era importante para Jesus, que Maria Madalena era uma apóstola importante. E, sobretudo, no concílio de Constantinopla, no ano 380... excomungaram quem acreditava que havia uma feminilidade em Deus. Jesus trata de maneira semelhante os homens e as mulheres e os convoca para seu grupo. O grupo de Jesus é uma nova maneira de estar na Terra. As mulheres comem diante dos homens quando nessa cultura não podem. Só diante de seus maridos elas podem se descobrir para comer. Bom, se a Igreja Católica Romana tivesse aceitado mulheres sacerdotes, teria se aproximado mais das pessoas. Jesus caminhou com mulheres e homens. A Igreja não aceita isso. Considera apenas o homem. Não quer ver o que Jesus deixou. Os textos são simbólicos. Quer dizer, a única que Jesus reconhecia como seu par, seu igual, como mestre espiritual, era uma mulher chamada Maria Madalena. Cada evangelho proibido tem sua postura. Segundo muitos afirmam, os textos de Maria Madalena encontrados poderiam ter mudado a história do catolicismo, se tivessem sido incluídos nos chamados textos canônicos. Chegou a nós um texto escrito por uma mulher. Não sabemos que mulher e se sabia escrever. Numa análise filológica, é um olhar de mulher. Chama-se o Evangelho de Maria Madalena. Não foi escrito por Maria Madalena, é claro, ela não sabia escrever. Mas há aí uma mulher. Então, obviamente, hoje seria outra visão do assunto se as mulheres tivessem sabido escrever e tivessem transmitido sua mensagem como discípulas de Jesus. Os evangelhos proibidos apresentam o lado oculto de Jesus e Maria Madalena como uma líder dos apóstolos. Os evangelhos de Judas, Maria Madalena, Felipe e Tomé compartilham uma raiz gnóstica. Um caso diferente é o de um evangelho descoberto por arqueólogos franceses em 1886, nos braços de um bispo enterrado muitos séculos antes. Que notícias reveladoras sobre Cristo trazem os manuscritos encontrados de Pedro? Que dizem esses textos ocultos durante tantos anos e que agora vieram à luz? Os Evangelhos de Pedro, os escritos proibidos do primeiro Papa. Alto Egito, século VIII. Um monge faz seu último pedido, ser enterrado com o livro que protegeu durante toda a sua vida. Inverno de 1886, sessão cristã de um cemitério no Alto Egito. Um grupo de arqueólogos franceses procuram peças e encontram o caixão que encerra o monge. Abrem-no e encontram em seus braços um antigo livro, e com ele, a confirmação de uma suspeita. O Evangelho de Pedro existe. Durante mais de 1.500 anos, a cristandade havia conhecido Cristo através das palavras de Mateus, Marcos, Lucas e João. Agora emergia outra verdade. É um evangelho que tem muitas diferenças com o que dizem de Pedro nos quatro evangelhos canônicos, e especialmente em relação ao episódio da ressurreição. O que diferencia o evangelho de Pedro dos evangelhos oficiais? O relato da ressurreição de Jesus está reconstruída, está ampliada, está aumentada, tem mais fantasia. E Pedro tem um papel maior, envolve muito mais os grupos judeus, como que se arrependendo de não haver aceitado Jesus em seu momento. No evangelho de Pedro, diferentemente do resto dos evangelhos, ele narra e descreve detalhadamente o episódio da ressurreição. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e de tudo o que é visível e invisível.
E por causa disso foi crucificado nos tempos de Pôncio Pilatos. Padeceu e foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as escrituras. Outra das enormes diferenças que existem entre o Evangelho de Pedro e o restante que os evangelhos nos contam sobre Pedro é que, efetivamente, o Evangelho de Pedro diz que o responsável pela execução de Jesus realmente não foi Pilatos, e sim Herodes. Além disso, Pedro relata o momento da ressurreição em que o centurião e seus companheiros de guarda se apressaram a visitar Pilatos à noite, abandonando o sepulcro para lhe contar sobre a ressurreição. Depois, todos se aproximaram, pedindo e suplicando que ordenasse ao centurião e aos soldados não contar a ninguém o que tinham visto. Para nós, diziam, é melhor sermos culpados de gravíssimo pecado diante de Deus do que cairmos nas mãos do povo judeu e sermos lapidados. Pilatos, então, ordenou ao centurião e aos soldados que nada dissessem. Se não tivessem realmente mantido o silêncio quanto à ressurreição de Jesus, suponho que tivesse acontecido o mesmo. Mas o que é muito importante ver é porque os evangelhos canônicos enfatizam tanto que a ressurreição foi uma ressurreição carnal. Por que importa tanto ao cristianismo canônico enfatizar a carnalidade da ressurreição, enquanto que para o gnosticismo a ressurreição de Jesus é algo que se apercebe e se percebe de maneira interna, de maneira espiritual? Essa é a grande diferença que existe entre o evangelho de Pedro e os evangelhos oficiais. Quem realmente presenciou a ressurreição de Jesus? O resto do texto é muito semelhante aos relatos dos quatro apóstolos incluídos na Bíblia. Tal semelhança desperta algumas suspeitas. Quando foram escritos uns e outros? Quem narrou antes o milagre da ressurreição? Realmente não sabemos quem escreveu os evangelhos no Novo Testamento, nem sabemos quem escreveu esses outros evangelhos. Mas provavelmente foram escritos a partir de coisas que foram transmitidas oralmente. Podem ter sido escritos no final do século I, como o Evangelho de João no Novo Testamento, ou durante o século II. Todos escreveram a partir das histórias contadas pelos seguidores anteriores à época de Jesus. Quando comparamos os evangelhos, em muitos casos a mesma informação aparece em contextos literários diferentes. O que prova que já existia, de alguma maneira, uma flexibilidade na transmissão da tradição no cristianismo antigo, que conheciam as frases, mas nem sempre sabiam em que contexto haviam sido ditas. E por isso, há cristianismos diferentes. Haviam reconstruído esses contextos diferentes. E os evangelhos são a prova de que essas informações parecem ter funcionado, ter sido transmitidas de uma maneira independente, sem o contexto histórico narrativo original. Então, os quatro evangelhos canônicos correspondem às autorias de Lucas, Marcos, Mateus e João? À medida que transcorreu o tempo desde a morte e o desaparecimento de Jesus, os textos perderam cada vez mais valor, quer dizer, perderam valor mais de uma vez. Se está escrevendo um texto quatro séculos depois da morte de Jesus, que parte desse escrito é verdadeiro? De onde saíram esses ensinamentos? E mais, voltemos aos evangelhos canônicos que estão na Bíblia. Não são de Lucas, não são de João, não são de Mateus nem de Marcos. Os evangelhos revelam a vida de Jesus Cristo. Durante centenas de anos, os cristãos só contaram com a versão de Lucas, Mateus, Marcos e João. Que mistérios guardavam os evangelhos proibidos que foram apagados da face da terra? Quais foram os motivos para que alguns evangelhos fossem incluídos na Bíblia e outros fossem censurados? As hierarquias eclesiásticas teriam sobrevivido se sua mensagem tivesse sido propagada? Quem foram e o que diziam os profetas que foram calados durante séculos? No ano de 312, Constantino, um imperador criado no paganismo romano, um homem que acreditava em muitos deuses, teve uma revelação antes de uma batalha. Constantino teve um sonho em que uma voz lhe disse que se, durante aquela batalha, portasse uma cruz, um crucifixo, seria vencedor. E diz a lenda que foi assim. Na Batalha da Ponte Milvia, derrotou Maxêncio,
conseguiu unificar um império que estava dividido numa tetrarquia e depois se fez batizar e se converteu no primeiro imperador romano cristão. Isso foi muito significativo e muito relevante para o processo de consolidação política do cristianismo. A partir do triunfo de Constantino, a religião católica mudaria para sempre com o Concílio de Nicéia. Esse concílio ordenou o imperador Constantino para tornar o cristianismo uma religião imperial. E porque havia vários cristianismos. Havia o cristianismo monofisista, havia o cristianismo que chamaríamos depois de católico, havia os cristãos gnósticos, havia muitos cristianismos. Para unificá-los, Constantino ordenou que os bispos de todos esses cristianismos se reunissem no ano de 325 na cidade de Nicéia para escolher quais narrações e relatos da vida e da obra de Jesus eram reais e seriam revelados e quais não. Evidentemente, houve um interesse político de Constantino de unir em um mesmo texto, um texto grande, os escritos mais representativos das comunidades cristãs de maior valor em número ou prestígio do Mediterrâneo. Os evangelhos que aparecem na Bíblia apresentam graves erros históricos e geográficos que uma leitura precisa começa a revelar. Foi um imperador romano que adorava o sol, aquele que estabeleceu as regras básicas da Igreja Católica como a conhecemos hoje? Constantino governou a partir do ano 313, ou seja, no século IV. No século IV já estava decidido, já era um fato histórico os livros que os crentes consideravam inspirados. E mais, algumas das perseguições imperiais contra os cristãos exigiam que as pessoas entregassem os livros sagrados, caso contrário, eram mortas. Muitos cristãos se dispuseram a morrer na fogueira porque não entregaram os livros sagrados, e isso foi antes de Constantino. Os gnósticos perderam sua primeira batalha, mas essa não seria a última e nem a pior de suas derrotas. Qualquer livro do cristianismo que foi separado dessa lista, considerada sagrada por ordem do imperador Constantino, ficou de fora, se tornou apócrifo. Qualquer seguidor desses textos, dessas crenças, a partir desse momento, foi considerado herege, que significa aquele que pensa diferente. Para muitos especialistas, os evangelhos proibidos constituíram um campo de batalha em que se travou a guerra entre os gnósticos e a hierarquia eclesiástica. Uma luta que, segundo narra a história, venceram os sacerdotes da Igreja Católica. Já desde um primeiro momento pareceu haver gerado uma polêmica entre os seus seguidores, e por isso os evangelhos, sejam os canônicos ou sejam os apócrifos, refletem interpretações diferentes da mensagem original histórica de Jesus. O que teria ocorrido se a perspectiva gnóstica tivesse triunfado? Qual seria o papel da mulher se os textos bíblicos tivessem sido reformulados ou os textos gnósticos incorporados? Como seria a Igreja Católica hoje em dia com esses manuscritos como protagonistas? Essas são algumas perguntas que emergem da Bíblia Proibida.